Estamos de volta! Eu e o Bruno, depois da tareia que levámos no Street Fighter X Plus Alpha 2, exato. Decidimos vingar-nos do primeiro jogo, mas em vez de usarmos o comando da Switch, com o qual temos um vídeo inédito com o pessoal a dizer bué das neiras, decidimos jogar com o comando de... que é isso? Astro Mini! Aquele comando fantástico, de 6 botões, que funciona no Batocera. E vamos fazer como no outro. Um round a cada um. Exatamente. Será que o Bruno vai ganhar mais rounds do que eu? Para lá. Se o outro vídeo não conta, se era... Não. Aquilo já foi para a boca. Já perdeste. Foda-te. Ninguém te mandou apostar. Mas ninguém vai saber que eu... Ai, este chimar! Ah, pois é, bebê. Não esqueças, eu acumo para a coerência. Exatamente. Bora lá. Akuma! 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 Tem que ter mais calma quando se faz... Acho que estes jogos são iguais um ao outro. Eles só mudaram foi o número de bonecos, não? Já, yeah, basicamente. Round 1, fight! Seu Valde, é que tu agora consegues fazer o rotativo completo com este mano. O outro eras uma nódoa. Quer dizer, se começares a perder, eras uma nódoa mesmo, mas pronto. O que tu fazes para ver as cuecas ao saco? Porra, mano, vou tentar fazer. Oh, esquece! Não configuraste o botão. Yeah. Esquece! Porra, mano, filha de uma grande. É o H, é o H, ai punch. High punch. Ai, ai, acho que é esse. High punch. Já está. Foda-se. E start agora, para sair. Ah, chival, portanto nada mudou. Mudou o comando e tu continuas a perder o primeiro round. Oh, saco, ah, vá já. Lá, vá lá. Filha da mãe dessa... Aí vamos nós. Agora com o comando de 6 botões seguidos, isto é outra coisa. Quer dizer, se eu estivesse a jogar com o arcade stick, para mim é que era outra coisa. Mas sacar o lado do mexerinho do Nepi. Foda-se, também estamos na boca para cá, fazer tempo. Oh, oh, oh! Olha, costas. Olha ela pendurada em mim, tipo massagem de amor. Massagem. I love you, baby! Por acaso este... Não, é igual. Agora é só ver uma cena. Olha! Eu pensei que isto era um Hadouken, afinal é só clicar para baixo. Tu vais perdendo uma round, vergonha. Foda-se! Sai! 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 Super! Sabes qual é que é a piada disto tudo? Aconteceu a mesma coisa no outro vídeo que vocês nunca vão ver. Deve ter sido. Então não foi? Perdeu com a Sakura? E a 41 graus, chaval. Está forte, está muito forte. Me enchei, porca! Incha! Inchai, inchai! Deixa lá ver, street... Street... Né? Dois, um para ti. Street Fighter. Ouviste? Round 1. Estamos a ter conta, irmão. Sakura's Age. Só a ver que ela tinha Sakura quando ela estava aqui. Não! Filha da... Estava a dar perfect, meu! Porquê? Ela tem 16 anos, man. Toma, estava-lhe a dar perfect. Fuck! Sakura tem 16 anos, man. Tinha 16 anos em 1992. Agora já é uma cota. Nem mesmo assim não é legal. Não. Tinha 16 anos em 1992 quando foi lançado o jogo. Agora já é cota. Ah,
Toma, Labranche! É uma maravilha, pá. Forra-me. Isto comparado isto é uma maravilha, mano. Isto comparado com o comando da Switch. Ah, é outro 1,57m, mano. Um cag-ataques do caraças, pá. Um cag-ataques deste, mano, dá tantos problemas, pá. Ai, este comando é uma maravilha, pá. D-Dark. Eu já me estava a passar com o comando da Switch, mentira. Chaval, tive tanta pena que aquilo não tivesse gravado se até você, ao fim. Se vocês verem o vídeo do coisa do Street Fighter X2, nós jogamos com o comando da Switch, mano. Vão ver a diferença. O David não jogou um peido. É só por causa do furtice dele. Ele agora está a jogar mesmo mal. Ai, é mesmo o David um bocado de semana, mano. Agora dá pica, mano. Ai, é mesmo. Achas? Não! Ai, que vergonha! Tem 100 horas a ouvir isto? Não vai ver, mano. Vai ver, pá. És muito fraquinho, não desesperes, tem calma. Eu estava habituado a jogar com o da Switch. Ah, porra! Grande sorte, mano. Ah, grande sorte, mano, que este gajo teve, mano. Oh, filho da mãe, não quis mais nada. Agora estava distraído, mano. Nem sequer estava a ver que os barras estavam no chão, cheios. Tiveste quase a baicar. Quase a baicar o caralho. Quase a baicar. Com esse comando vai ser diferente, pá. Vais ver. Vai? Quem vai, quem vai, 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 vai. Ai, se tu perdes com o Bison então. Espera aí. Vou perder o caralho, man. Vou fazer o queijo cebola do whatever, man, com batata frita do ao Bison. Está bem. É que eu com neste comando tenho medo de fazer muita força no comando da Switch. Fazia boa da força. Bem metido, bem metido. Fazer embrulhar a nossa... É isso mesmo, enche aí o meter todo, pá. Não o gastes. Olha para isto. Eles até ficam vermelhos de inveja. Sério, vermelhos de inveja. Ah, porco sujo. Ai, foste, Rio. É lá, tu estás a melhorar. Não, manda diferente, caraça. Foda-se, não é? O outro eu quase tinha medo de fazer o special, mas cada vez que fazia o special dava um ataque cardíaco, mano. Ai, vou foder. Mas esse vídeo nunca vai ser visto. Não, não. Nunca vai ser visto. Quando chegarmos ao fim deste vídeo, vou meter os shirts em tudo. Passaste da marmita a chamar nomes. Tipo, mete assim: este vídeo correu muito bem a jogarmos com o comando. Depois tivesse o comando da Switch. Mas depois, quando jogarmos com o comando da Switch, eis o que aconteceu. Olha-me isto, este cara está armado. Estou a defender. Estou a defender! Olha, ponha consegui defender, aqui consegui o seu pezinho, devagar, devagarinho. Mas a minha rasteira... Este cabrão gozou comigo. A minha rasteira não o atingiu e o rasteira ainda não atingiu. Sim, sim, já parece eu no outro combate mesmo. Senti-me um bocado larapeado nisto. Isto até parece mentira que o Bruno está a jogar melhor Street Fighter do que eu. Toma na cara! Ah, filho da mãe, pá! Tiveste sorte que aquilo não foi super. Como é que é possível, mano? Não faço por ti agora, pá! Não vale a pena estar a recuar agora.
Estás a fazer o quê, man? Ai, que anda cansada com o Vasco. Estás a fazer o quê, man? Afinal, não foste melhor que eu. Não, meu, eu estava a fazer um especial. Eu estava a fazer um especial, man. Na bola, estou a falar a sério, man. Até mas tu foste em bola. Regulaste-me em uma bola. Vai mudar o caráter, pá. Ai, ai. Bom, agora é a minha oportunidade de ganhar dois rounds com este e ficamos empatados. Já, vais ganhar o caráter. Não, não vou. Possível, agora vou brincar. Não, não vais. Olha como é que eu vou brincar com ele agora. Cabral, vai-me fazer a mesma brincadeira. Cabrão, está-me a fazer uma pressão, motherfucker! Estava com aquela calma dele, man. Espera aí, já te apanho, se te apanho. Então, tudo bem, anda-me cá a apanhar, eu apanho-te. Vamos lá! Acho que ia perder a oportunidade de ficar com o mesmo número de rounds que tu. Está maluco aqui? Ah, estou a picar-te! Porra, mano, está muito afastado, caracas. Os dois, pá. Isto é doeu, mano. Isto vai dar a sério. Bem jogado. Vamos lá para brincar. Neto, estás meio empurrado, Neto, chefe. Estou. Mas ganhei. Nunca ouviste dizer que... Por acaso estava a contar que tivesses perdido isto. É, querias? Eu sei, eu deito-te aquela falsa sensação, vou-lhe aumentar o ego. Hã? Não, porque agora ganha a Blair e tu perdes-me com ela. Ah, foda-se, mano, é sério. A gaja mostra-te a cueca e tu ficas não, todo maluquito. Não, é uma coisa, eu é que fico a pensar também. Cheio, irmã mais velha da coisa, da Sakura. A sério? Irmã mais velha da Sakura? Paiva, chaval! Ah! Espera, como é que tu saltaste? Eu estava a defender estes golpes todos, para já. Mas a gaja saltou a meio do combo. Tu viste ali só um coelho delas, mano, e coisa. E se deste logo. Foda-se, eu não estou. Eu estou. Caraças! Caraças! Ai, eu não acredito! Não, vai tomar banho. Vou perder a minha vantagem, não acredito nisto! Fónix, a gaja deu-me special. Porca! Deu-me... Olha, tu não. Ah, estava a ver. Assim está melhor. Já me sinto melhor. Também me fez super special. Estava a começar a ficar preocupado. Pensei que ela tinha os calores só por mim. Porca! Só preciso de continuar. Só preciso de ganhar este para continuarmos. Sim. Andas a contar ainda. Claro. Já pedi a conta. Caralho, mas a gaja está-me a dar na boca! Por que será? Eu acho que ela sabe que não é o meu jeito. A gaja está com um fetiche de me dar fruta, não, que até se... mete impressão. Ela sabe que não é o meu jeito, não faz o meu feitiço por causa daquele rabo flácido, estás a ver? Então ela agora tem de descarregar em ti. Estás a ver como tu quer até que vai? É, bom caralho. Isto é porca! Aí vai ela para casa a revelar que a minha laranja pela rua abaixo. Para cá. Badalcio. O teu amigo de infância, estando na escola contigo. Na altura não estava era pintado de vermelho. Ok. Round 1, fight! Yoga foi! Putz. E fazia um rombrio em que o gajo esticava o dildo para te dar no queixo. Toma! Ai, que ias levar com a Superman na cabeça, ganhaste. Já deu super bom. Bem. Bem apanhado. É, jogar com este mano é... Yeah, maravilha, mano. Porra. Uma maravilha. O gajo só perde quando está na risota. Yeah.
Oh, é que eu com o comando da Switch tentei fazer isto vezes e vezes sem conta, man, e nunca conseguia. Ai, Esparta, com este comando é super soft. Olha, que a mim a gente perdeu por causa da tua fortice. Estava a ver. É que foi mesmo nas bolas. Ah, nós jogámos com o outro comando ontem, meu. Yeah. Bora lá. Scalmania! Sabes que eu, como tenho comandos da Switch Pro, pronto, a mais, né? Que eu sou só um jogador, tenho dois comandos destes, é o que eu tenho estado a usar agora no Batsera. Por causa dos analógicos, que é para quando experimento jogos de PlayStation, tenho analógicos. Porra! Scalmania está a acabar contigo. Isso que sempre deu na escola comigo. Fui eu que o ensinei. Eu disse-lhe assim, usa a tua cabeça! A sério? Skullmania, usa a cabeça! E ele levou isto muito a peito. É que ele usa a cabeça como ninguém. Vai, o gajo vai saltar e vai dar um mergulho de cabeça. Aí está, chaval! Toma! Duas seguidas, ganhaste. Olha! Caraças, calma! Foste? Bem jogado, bem jogado. Se fosse na Switch já não conseguias. A sério? Mas no coisa do... No comando da Switch já não sacava zoado. Não. Chip! Olha ali a maçãzinha. Lá se conseguis uma maçãzinha com o meu, pá. Eu acho que ele me deu uma cabeçada nos groins. Sacanagem! Viste? Mesmo nos groins. O gajo foi para casa a chorar. Mamã, já não posso ter filhos! Bom, foda-se mesmo. O gajo a chorar és tu, pá. O gajo de filhos ia ser rápido, pá. Olha só. Ei, o chip é esse, caralho! Toma lá, grande special! O homem teve estrelas! Ei, estás a ver o que aconteceu? Duas maçãs. Ei, mas a tua está mais ruída que a minha. Não, a tua é que... A tua foi mais... Não, a minha é a primeira, a tua é a outra. A minha é da esquerda. Exatamente. Olha-me este filho. Ai, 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 cara. Ai, eu tenho que dar a cara. Ai, cara, ai, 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 cara. O boneco te fez dizer alhos e bugalhos. Foda-se. Chaval, já estou arrependido de ter ido buscar este mando. Devíamos ter continuado com o comando da Switch para tu te estressares, bué. Mas mesmo assim ele vai te ganhar. Porque eu disse que lhe dava 1€. Sério. Tu sabes que isto aqui é. Ei, pera. O que é que tu estás a parar? Ele se dá um special, tu já foste. Vem jogar. É isso mesmo. Ai, ah! Na cara, chaval! Ele está a lutar descalço, eu dou-te com o chulé na cara. Ai, ai, ai! Chulé, mano, porra, pá. Fones, puta, até cheira aí, cuida aqui. Vou ver se perdes uma nada. Fones, mano, isso doeu, até mim doeu, cara. O gajo gozou-te, mano. Yeah, eu fiz o Shoryuken grande, eu fiz o pequeno. Isso não é nada. Nem sei. Oh, mano. Fones, caralho. Cabrão. Este boneco é rápido, puto, é mais rápido que o Akuma de Chá. Vê se esse filho da mãe para fazer o meu revanche. É que o gajo é mais rápido que o Akuma, puto. É um clone, mas mais rápido. Olha, faz sentido. Porque o... Ah, ele não morreu. Não, pera, porquê? Eu dei-lhe um kick. O Ken, na verdade, também é mais rápido que o Ryu. E tira menos vida. Então, pá. Olha, o gajo a violar-te no chão. Fonix. Usou-te como uma betes, meu. Vá, Kairi. Pensa no euro. Pensa no euro. Só come dos pés. Já, mas não vale a pena. Como é que é possível? Andou enrolado contigo. E eu estou-lhe a atacar, caraças. Porra, man. Ok. Acabou-se. Acabou-se. Acabou-se o amor.
Porra, esqueci-me sempre que é que este filho da mãe, pá. Ganhaste. Aleluia, irmão. Estavas quase a borrar ao Bison. Agora borra lá a coisa com o Bison. Ah, agora o Bison é fácil, estou com este mano. Pô, nem que se põe, caralho, as filhas da mãe já vão ficar fumando. Bison, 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 I Bison, you Bison, we all Bison. Round, não sei. Já perdemos alguma vez. Sabes qual é que era a parte? Perdemos uma. Contra a Sakura. Acho que sim. Não, não sei, não me lembro. Acho que sim. Não me lembro. Duas, acho que perdemos duas vezes. Qual é que era a parte mais... Ah, isto aqui foi fácil, depois perdemos o clipe. Todos os outros... Puta! Caralho! É só um... Pela peida dentro, chaval! O Bison agora não é nada. Fiz um clister. O Bison agora não é nada. É continuar a roubar! Olha, yeah, roubar é favor, mano! Foda-se! Tenho eu fiquei envergonhado para ti, pá! Cheap ass! Hã? Porra, bem! Devias ter feito o special! Ganhei! Também cheap! Grande vitória! Cheap, cheap! Não foi chip, foi vitória, puto! Não! A direitinha. Ah, exposto! Filha de uma grande mãe, pá! Mas olha, ainda não. Pronto, já não ganhas. Assim é que se vê: quem joga com o comando bom, joga bem. Quem não joga bem, perde mesmo com o comando bom. Porra! Ah lá, usaste as três barras que eu te deixei, hein? Porra! Oh, hell no! Boa! Filha da puta, foi mesmo usar o chão. Não precisas ficar vermelho de inveja. Tem calma, Bruno, eu ganho por ti. Eu fiz meio que o primeiro combo, filha da mãe, tirou-me. Porra! Tipo este. Cabrão, o gajo tá a manjar o meu combo. Yeah. Olha, o gajo já não salta para a frente, cabrão. O computador tá a ler os inputs mesmo bem. O gajo tipo, opa, este gajo vai me comer ali, eu não vou fazer isto, não. Ganhei duas vitórias. Não sei se sabes uma cena. É que tu, quando estás a mandar o Bison para trás, o ecrã fará scroll infinito. Quando o cabrão faz o teleporte, tu ficas preso. O teu ecrã já não anda mais para trás. Não sei se percebeste. Eu fiquei preso num canto. O ecrã não estava a andar para trás. Ah, e isto acontece bada vezes. E só para te dizer que ganhei mais rounds do que tu. Eu nem sei quanto é. Oh yeah, people. Este vídeo não teve tanta graça como o outro que estávamos a perder. Não teve. Acho que temos que começar a jogar com comandos que se stressam. Yeah. Que é para um gajo sentir-me irritado. Yeah. Só por causa disso eu vou meter o outro vídeo que não ficou até ao fim. Porque a box de gravação ficou sem espaço no cartão de memória. Se vocês tiveram a ver a cena do Papa, não vejam isto. Não vejam o próximo vídeo. Oh. Até à próxima. Sempre a subir.